A música O Turista. Estou retornando de uma viagem de uma grande parte do nosso Brasil, onde o progresso em fase de ascendência vai ser a potência do ano 2000. Eu passei um dia na Ilha Solteira, na linda central de Urupupunga, deixando São Paulo rumo a Mato Grosso, eu cruzei de barco o Rio Paraná.